que tá aí, Matt? Viu algum sinal de coelhos faltando? Ainda não. A gente meio que pulou o primeiro passo, mas vamos voltar e dar uma olhada. Ela deixou umas pistas. Eu vou usar meu scanner gatinho. Ah, isso não é bom. Os coelhos só dão pelo quando estão nervosos. E mais uma argola de circo. Lá está a mestra do picadeiro. Vamos lá. Espera, Emma. Mas e se ele estiver lá embaixo? Por que a gente não só vai por aqui? É um atalho, Matt. Vai ser bem mais rápido. Ora, ora, ora. Quase não reconheci vocês sem os bichinhos, esquadrão disfarçone.